Hoje eu só quero agradecer. Obrigado, Deus, pelas dificuldades. Sem elas, não teria me fortalecido. Obrigado pelo milagre da vida. Obrigado pela alegria do nascer do dia. Obrigado pela família unida. Obrigado pelos amigos. Obrigado pela pessoa forte que sou. Te agradeço, Deus, por tudo que tem feito em minha vida. Amém. Agradecer é devolver com delicadeza o que te foi dado com ternura.